No Brasil, 28% das pessoas usam carro durante a semana. 23% dos aposentados gostam de fazer churrasco. 78% dos homens gostam de futebol. E só o Fernando é o Fernando. Não existe ninguém igual a você. É por isso que a gente tem o Mercantil do Brasil que você precisa. Abra sua conta. Mercantil do Brasil. Compromisso com você.